Se você está vendo isso, eu morri. Você é uma decepção, um fracasso! Você passou anos lutando essa guerra. E no que deu? A corrupção infesta cada esfera de Gotham, espreita cada sombra. Não precisa de máscara. Eu sei que você. Hazel deixou essa blasfêmia acontecer. Esse sacrilégio. Achou que eu não ficaria sabendo? Truques baratos não salvarão Gotham do julgamento. Não agora! Eu ainda sou o protetor dessa cidade. Ninguém virá te ajudar. Dou conta de você sozinho. Thank you.
você já devia saber que não pode me derrotar. Eu sou o Eterno. Você já entendeu a honra que eu concedi a você? Ao contrário de você, eu não temo a morte. Eu prefiro continuar humano. Morrer antes que cheguem aqui. Sua preciosa família. Vou matar todos. Um de cada vez. E quando tiverem dado o último suspiro, eu vou transformar essa cidade em cinzas. Não vai ter essa chance. Gotham, é deles agora. Se você está vendo isso, eu morri. Esse é um código preto. Essa mensagem foi ativada automaticamente quando destruí a Batcaverna com tudo dentro. Sei que o que está por vir não vai ser fácil. Nada do que fazemos é. Eu me preparei o máximo possível. Sei que vocês também.
Desculpa por chegar a isso. Os criminosos de Gotham perceberem que o Batman tá morto. E não contem com o DPGC. Não há confiança desde a morte do Jim. Autorização para atacar. Granada! Deixe o campanário como base de operações. Parte da tecnologia está ultrapassada, mas lá tem os equipamentos que precisam dos meus arquivos. Muitos de vocês conheciam Bruce como uma celebridade de Gotham. Um bilionário bonito e charmoso. E... era mesmo. Mas ele era mais que uma manchete. Era meu sobrinho. Ele era um amigo, um mentor e um benfeitor de todos que se reuniram aqui hoje. A todos que não o conheciam tão bem quanto nós, gostaria de dizer que Bruce era Gotham. Ele amava a cidade mais que qualquer outra coisa. Ele era um guardião da cidade. E trabalhava sem parar nos bastidores em busca de justiça e igualdade. Pelo bem de Gotham, não tinha nada que ele não fizesse. Nenhum projeto que ele não defendesse. Acho que não esquecendo disso... vamos lembrar de quem o Bruce realmente era. Vocês sempre me apoiaram quando precisei. Sei que vou manter Gotham segura. Boa sorte. E adeus. E o Alfred? O que você acha? Levou 3 anos pra ele aceitar sair de férias, aí o Bruce morreu. Ele pediu um tempo. Ele também sabe que a gente não tava perto, né? E você? Deixou o Jacob Kane fazer a homenagem. Ele pediu. Ele achou que seria mais fácil pra gente se ele fizesse. Ele é o tio do Bruce. Baita discurso. Ele falou de guardião e quem tá nos bastidores. Ele nem imagina. A Catherine não ia tá aqui se suspeitasse. Não consigo ver a comissária anti-justiceiros conduzindo o funeral do Batman. Outra coisa que ela não sabe. Ela tá com o corpo do assassino do Batman no necrotério. O Ra's al Ghul tá como indigente e vai ser cremado. E se a Liga das Sombras encontrar ele? Podem jogar o líder deles num poço de Lázaro? Aí ele deixa de ser um cadáver. Imagino que você queira invadir o DPGC só por precaução então, né? Vai nessa. Eu decifrei o caso que o Batman mandou na mensagem. Melhor a gente focar nisso. Eu olhei, mas o que será que falta?
Não parece completo. Acho que o Haas pegou ele enquanto ele escrevia. Ele diz, as consequências disso podem abalar as estruturas de Gotham. Sinistro, mas não ajuda muito. Eu vi uns lugares para investigar. Canteiros de obra, uma pedreira. Ele também mencionou o Dr. Langstrom. Conhecem ele? É um zoológico da Universidade de Gotham. Não sei qual é a ligação dele com isso. Vamos dividir o trabalho. A gente se encontra no campanário quando acabar. E põe pra funcionar. Quem vai falar com o Langstrom? Cheguei na Unigotham. O que sabemos sobre esse professor? Kirk Langstrom. A julgar pelo arquivo incompleto com código preto, o Batman estava bem de olho nele. Então vou pegar de onde o Batman parou. A gente identificou esse cara lá da faculdade. O nome é Kirk Langstrom. Certo. Eu registro no caminho pro Necroteca. O Langstrom morreu. Sabemos onde fica o escritório? O Langstrom morreu? Desgraça. Bom, a gente leu que o escritório dele é em Moulton Hall, terceiro andar. Beleza. Minha sacada do terceiro andar aberta. Que beleza. Câmera gravando. Aqui é o escritório. A polícia mal mexeu aqui. Devem ter matado Langstrom em outro lugar. As marcas parecem novas. De útil, Batgirl. Não achei nada aqui ainda. O professor tá mortinho. Eu te aviso se encontrar a cena do crime. Ótimo! Quer dizer, não ótimo, mas pelo menos é uma pista. A parte difícil vai ser sair daqui sem a polícia me ver. Boa sorte.
Quanto estrago aqui. Foi aqui que o Langstrom morreu. A polícia saiu da cena rápido demais. O Langstrom devia estar trabalhando quando foi atacado. Olha quanto sangue aqui. Langstrom lutou e aí o agressor prensou ele contra a parede. Foi brutal. Mesmo morrendo, o Langstrom tentou chegar até o armário em vez da porta. O que será que tem de importante ali? Uma porta secreta. O que você queria esconder, Dr. Langstrom? O termostato serviria para esconder um teclado. Langstrom queria lembrar dessas datas. Melhor eu gravá-las. Um cartaz de filme aqui? Talvez a data de estreia seja importante. Um número de telefone, mas não é de Gotham. Pode vir a calhar. O Langstrom pode ter alterado o tablet. Um micro-ondas. Tomara que o Langstrom não quisesse combinar espécimes com salgados. Perfeito. Hora de ver o que o Langstrom queria tanto esconder. Langstrom, o que você estava aprontando? O professor morto do Batman estava metido nos esquemas pesados. A mesa do Langstrom. Vou dar uma olhada. Olha só. Um HD. Vou levar pro campanário e descobrir seus segredos, Langstrom. Ei, tô voltando. Os policiais deixaram passar muitas pistas, como marcas nas paredes. Parece que o Langstrom tinha um laboratório secreto. Achei um HD. Espero que tenha respostas. Que bom. Te espero aqui. Ótimo. As gangues ficaram mais violentas. Era só questão de tempo até os loucos aparecerem. Gotham precisa de alguém que ainda se importe. Eu vou dar um jeito. Vai!
Vou cuidar desses caras antes que tudo piore. A temperatura média em que as coisas pegam fogo é entre 215 e 245 graus Celsius. Calma. Ei, olha pra mim! Eu sou o professor! Acho que ninguém vai me ver aqui. A fumaça tá te fazendo mal? Quebra, quebra, quebradinho. Quebra, quebra, quebradinho. Quebra, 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 quebra. Quebra, quebra, quebradinho. Durma. Pode queimar, Graham. Nunca mais vão te cortar. Thank you.
Mm-hmm.